hoje, Vascão e Fluzinho, vamos dar mais uma sapecada nos caras? Com certeza, depois daqui a gente vai por bloco. Pode vir Flamengo, Fluminense, Botafogo, que vai dar Vasco. Fluminenses, por favor, tomem agora o remédio pra dor de cabeça, porque a porrada vai ser certa. Cada Fluminense é freguês da gente, estão achando que estão super time, que são igual o Barcelona, mas não jogam nada, a zaga é fraca. Hoje é 2-0 Vasco, 2 de Alexandre. Tricolete, meu cunhado, não adianta tu ir lá pra La Bombonera que tu vai tomar um pau, cara. Ah, que eles estão descontroladas! Só você não vai ser campeão!